Como é que é o negócio? Os deputados rejeitaram. Deputados estaduais rejeitam a proposta de proibir inaugurações de obras que não estão concluídas, que não estão prontas para o uso da população. Eles querem inaugurar antes de estar concluído. Não, não, não. Senta aí e vamos assistir essa balbúrdia junto comigo. A nova sede do Fórum Eleitoral de Cascavel foi inaugurada em janeiro deste ano, mas só começou a atender a população de fato nesta segunda-feira, mais de 4 meses depois. É diante de casos como este que o projeto de lei do deputado Márcio Pacheco, do PPL, quer proibir a entrega de obras públicas incompletas ou que não estejam em condições de atender a população de forma imediata. A proposta começou a tramitar na Assembleia Legislativa em dezembro do ano passado e sofreu resistência. Eu não vejo razão para não poder permitir. Na verdade, é uma tese de um parlamentar de oposição que, se formos olhar na prática, não tem obras, né, para inaugurar. O projeto já havia sido rejeitado 2 vezes pela Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia. Aí, sem o aval da CCJ, o autor do projeto recorreu ao plenário. Em votação nesta segunda-feira, 19 deputados aprovaram a proposta. Só que outros 23, ou a maioria na casa nesta tarde, rejeitou o projeto pela terceira vez. Vejo como uma votação que não compreende a razão, o sentimento que tem no povo nesse momento, de ser contrário a esses absurdos que acontecem, inclusive em inaugurações de obras que não estão acabadas e que talvez nunca são acabadas, e que eu lamento. Lamento profundamente porque foi um voto político, não foi um voto jurídico, não foi um voto legislativo. O líder do governo justificou a rejeição da base ao avaliar que o projeto é inconstitucional. Por que ele é inconstitucional, deputado? Porque ele ofende aquilo que é competência privativa do chefe do poder executivo. Ainda nesta segunda-feira, os deputados aprovaram, em segunda votação, o aumento salarial de 9,28% a servidores do Tribunal de Justiça, Tribunal de Contas e Ministério Público. O líder dos X-Men ali disse que é inconstitucional. Ah, então pode inaugurar a obra que não está pronta? Ah, então inaugura tudo que você quiser aí, rapaz. Ah, não tá pronto, não tem problema, inaugura. Eita, a gente volta amanhã, às 7 da manhã, se Deus quiser. Vocês estão de brincadeira comigo.